MD Latino Muscle Contest 2019, tô aqui com o campeão overall master, Moacir Balduino. E aí, Moacir, mais um título? Mais um título, eu já venho de dois já, fui no Olímpia do ano passado, o Arnold agora e mais esse agora. E tive a felicidade de ficar em terceiro na classe D no Arnold e agora em quinto. Classe disputadíssima, né? Disputadíssima, alto nível dos atletas e é isso aí, vamos tentar melhorar para no Olímpia tentar conseguir o Master de novo e melhorar na classe D. Oh, legal, então próxima competição sua, Olímpia em outubro? Olímpia em outubro. Legal. Pessoal, te seguir nas suas redes sociais, Moacir? Segue lá, é Moacir B. Júnior. Isso aí, galera. Sigam lá. Muito obrigado e nunca se dê por vencido. Isso aí. Valeu.